Vai, Rabia. Sobe, rapaz. Sobe. Sobe. Vai. Vai. Ele tá procurando a outra parte de segurar. Vai. Cadê a irmã? Ele quer a mão. Vai. Vai. Vamos procurar a irmã. Vamos procurar a irmã. Olha o parquinho. Irmã! Mas você viu que tem como andar por tudo isso aqui em cima? Olha, onde é que começa? Não sei, vamos ver. Lá, ó. Vai lá, vamos fazer um desafio. Você tem que virar tudo isso. Ele corre assim, ó. Por tudo. Eu quero ver você andar em tudo. Você vai cair daí, rapaz. Será que ele vai? Ele não consegue subir, né? Será que ele consegue subir? Vai, Maia. Ele quer subir, tadinho. Vai, Maia. Cadê ele? Tô te acompanhando. Oiê. Oiê. Tem outra ali? Ih, tem uma ponte. Que legal, vai por cima da ponte. Vai. Olha a ponte, que legal, Maia. Se segura. É um grande desafio, hein? Esse desafio tá muito difícil, Maia. Tem que se equilibrar muito, né? Vai. Tá quase conseguindo. Depois vai ficar mais fácil, filha. Vai, você consegue. Uhul! Vai. É outra ponte, Maia? Essa ponte tá difícil? Eu quero... O que que é isso? É outra ponte, Maia? Pula aqui também, seu irmão vai gostar desse pula-pula, hein, Maia? Nossa, Maia, você tá demais, hein? Por que tá com buraco aqui? Não sei. Nossa, é muito grande, né, Maia? Olha isso. Você vai conseguir, você é muito forte, você é aventureira. Vai? Que legal! Eu acho que você vai conseguir esse desafio, hein? Calma aí que eu tenho que vir pra cá pra te filmar. Olha, o Ravi vendo a irmã. A irmã tá lá. A irmã tá lá em cima. Vai, irmã. Equilíbrio. Equilíbrio, hein? Cadê? Você vai descer aí agora? Cadê você? É pra ninguém se machucar. É fofinho. Oh! Ravi, você vai em qual? Ô, Léo, bota ele pra escorregar nesse aqui, ó. Nossa, esse parquinho aqui do Parque do Chino é muito legal, né, Ravi? Olha, tem como subir por aqui.
Tem como subir por aqui. Ravi tá aqui pra escorregar. Tô indo, Maia. Senta. Vai. Escorrega, vai. Vai. Não. Vai. Vem. Cadê, irmã? Ó, tem isso tudo. Gael? Cadê você? Ó. Agora que eu te vi aí, menina. Você vai fazer de novo? Olha, muito legal. Pra criança aqui tá maravilhoso, gente. Tudo muito lindo. E esse é só o parquinho do Parque do China. E ali a área baby. A área baby tá legal pro seu irmão também, né, filha? Mas ele quer ficar no grande. Ó, vai, Ravi. Que legal, filho. Tá muito legal. Vou levantar, deixa a Ravi. Olha como é assim, ó. Aqui é de lado, Ravi. Cansou? É. Oi? Quem tá balançando? Não. Quer mais não? Dá a mão pra mamãe então. A gente tá num outro parquinho, né, Maia? De várias casinhas, de boneca. Ó. Se pendura, igual a Luana te ensinou. Isso! Nossa, ela é muito forte, gente. Nossa, mas tá forte mesmo, hein? Deixa eu tentar sair daqui. Você quer fazer mais, Javi? Quer mais? Vem. Vem. Eu tentei nesse. Mas tem que pular, pula de baixo. Eu vou te ajudar. Oh, me dá, eu botei nisso. Você quer que eu te ajude naquele? Ah! É porque ela quer mostrar toda a força dela. Uau! Vem. Esse vai. Aham. Uhum. Você não quer escorregar nesse, não? Ó. A ca... Ih, aqui é que eu vi. Você viu que a casinha sobe por aqui também, Maia? Sobe por aqui, ó. Sobe aqui, entra na casinha, que é bem bonita, e desce nesse escorregador aqui. Olha, a casinha de boneca. Nossos chalés aqui são lindos, né? Ó. Lindo, lindo, lindo. Mais um parquinho para as crianças. Vem. Quer ajuda, Maia? Sim. Vou te ajudar. E ali dentro tem umas outras coisinhas também. Vou te ajudar. Área de ping-pong. Oi, Ravi. Tudo bem? Você tá brincando aí? Ah, é? Vou botar a ficha. Vou botar a ficha. Vou botar nesse. Nesse? Você viu que tem também esse aqui que você gosta? Esse, ó. Esse é muito legal. Olha como é o nosso quarto, gente. A gente tá... chegando, colocando as coisas. Tem essas duas caminhas. Depois eu vou ter que ver, né, Maia? Como que a gente vai fazer aqui pra vocês e seu irmão dormirem? Talvez eu tenha que botar no chão alguma coisa. Uma televisão. Oi? Aqui é uma arma. Hã? Aqui uma arma. Arma? Olha. Arma secreta. Olha aqui, gente. Tem armarinho. Oh, cadê? Por que isso? Deixa eu ver. É um banheiro? Deixa eu ver. Como assim, gente? Tem... Ih! Ah, dá pra entrar no banheiro tanto por aqui quanto por esse banheiro. Aqui, ó. Essa porta, filha, dá pro quarto do casal.
Aqui é o banheiro. Olha, gente, como é que é esse banheiro. E aí tem essa porta que vem pra cá. O seu quarto, filha. Eu adoro aqueles cabideiros assim, ó, pra botar casaco. Amo. Vê se é desse lado. Puxa. Viu? E aqui é o quarto de casal. Esse aqui é a porta do banheiro que eu mostrei pra vocês. Calma. Ravi, não. Deixa aqui, filho. Aqui, ó, temos o quê? Uma varandinha. Uma varandinha. Depois eu mostro pra vocês. Aqui é o armário. Um monte de coisa. A gente já tá destruída, descansada, né, Maia? Ó, agora são 3 horas da tarde, gente. São 3 horas da tarde. E agora que liberaram o quarto pra gente. A gente chegou aqui 12h30. E aí é isso. Ó, o Léo tá tirando as coisas do carro. Deixa eu ver como é que é essa varandinha, Ravi. Vamos ver. Por favor, não estender roupa na varanda. Acho justo. Não estender. Olha isso, pra pular na cerca. Aham, são toalhas. Ravi tá escorregando toda hora, ó. Olha a nossa varandinha. Ah, pra lá que é o Espaço Kids. Olha. Vem, Ravi. Não pode jogar bola lá embaixo, não, senhor. Ah, achei legal. Achei bem espaçoso. A gente tem que arrumar isso aqui tudo, né? Gente, o Ravi. Cadê o Ravi? Vem, Ravi. Você tirou tudo lá de baixo, Léo? Só pode pegar água. Então, pega lá, que eu tô morrendo de sede. Ravi, vem. Vai lá com sua mãe, vai. Vamos botar o biquíni, filha, pra gente ir na piscina aquecida? Ah, nossa. Ou vai na fazendinha? Ravi, não pode gritar aqui, menina. Pega lá sua bola. Vai lá pegar... não pode gritar aqui, não, que as pessoas dormem aqui nos quartos. Pega a bola lá, Ravi. Vai lá pegar a bola pra ele, Maia. Minha princesa tá tão bonita com essa roupa. Meu príncipe tá tão bonito com essa roupa. Isso. Vai, pega a bola. Não, Ravi. Meu Deus. Vai, entra. Os dois. Os dois entrem. Entrem. Obrigada. Não, Ravi, não pode. Agora está chovendo, né, Maia? Tá chovendo? Onde é que a gente está indo? Onde? Na piscina aquecida. Aqui tem uma piscina aquecida. E é mega aquecida. Sério, muito. Aí a gente tá indo lá pra curtir um pouco o dia, porque tá esfriando já o tempo, deu uma chovida. Tomara que amanhã esteja melhor pra gente ir no parque aquático, na parte aberta mesmo. Mas, ó, já brincamos bastante hoje, né, Maia? Sim? Vou mostrar pra vocês como é que é a piscina aquecida. Ó... como é que é, gente? Aqui é o furô, tem esses, todos, tem vários. Essa aqui é a piscina pro tamanho da Maia. E aquela lá é a piscina funda, que é pra adulto. E nem a gente indo com a Maia, eles deixam. A Maia não pode entrar lá, é proibido. Nem com os pais. Então a gente fica aqui, na piscina rasa e no furô. Olha que delícia, tudo quentinho. Gente, já tá de noite aqui, já saímos da piscina, já tomamos banho, já lanchamos, já tá de noite. E vou te falar que lanche da tarde, eu já tô jantada, mas eu vou esperar pra poder jantar, né, que eu não sou boba. Mas a gente tá aqui no parquinho, ó, as crianças estão brincando de novo, ó. Todo mundo agasalhado, porque aqui, né, esfria um pouquinho mais, tá chovendo, mas a chuva não atrapalha em nada, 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 nada. Que lugar maravilhoso, sério. E aí, eu tô pensando em encerrar o vlog aqui, né? O vídeo de hoje. Mostrei mais o parquinho, mostrei ali a parte da piscina aquecida. E amanhã é um novo dia, e aí eu vou mostrar mais coisas pra vocês. Vou mostrar as coisas diferentes. Tem tirolesa, tem um monte de coisa, gente. Tem tanta coisa. Tem a parte do parque aquático, que eu também vou mostrar pra vocês. Vou mostrar as comidas do café da manhã, do café da tarde, do almoço, da janta. Vou filmar mais o dia mesmo, sabe? Hoje a gente chegou... só que a gente chegou meio-dia, aí o quarto só ficou liberado às 3. Então, assim, aquela parte do parque mesmo foi antes da gente ir pro quarto. Então, assim, a gente já tá bem cansado de tanto brincar, né, Maia? Ai, Maia! Tira isso! E aí é isso. Então, eu vou encerrar hoje, agora, o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Já deixa seu like, se inscreva no canal.
E é isso, gente, tô amando, estou cansada, e amanhã é um novo dia, vou tentar mostrar as coisas diferentes, mas é claro que um pouquinho do parquinho eu vou mostrar também, porque com certeza a gente vai parar aqui de novo. Tchau!